Isso aqui é o mundo pagão. É o filho do... Caravilha. Mas será que esse escaravelho existia mesmo? Um bicho desse tamanho? Parece um besouro, né? E é um negócio besouro mesmo. Mas será que o escaravelho no filme ele entra na pele da pessoa? Isso é um caixão, você sabe, né? Não, isso é um caixão, isso é um sarcófago. Não. É o caixão. É.
Só que o caixão... A pessoa vai ali dentro, é um caixão. É, mas só que é um caixão folgado ali, é muito diferente. Nem enterrava, na verdade. Colocava as múmias aí dentro. Quero filmar aqui depois.
pessoal aqui, todo povo pagão, os deuses. Pode vir de novo aqui, tá? Tu deixa essa rainha aqui também. Eu não acredito que o povo, né? De religião. Faraó Ramsés. Só que ele, a Aline tá falando que ele casou com a filha dele depois, com a filha dele, com a Nefertari, que é essa aqui. Que ela é que tá com muito jovem. Tem um pessoal aqui que não existiu, mas esses reis aqui existiam, os deuses. Agora, aqui que é o... como é que chama? Sócrates, e aqui é... Sócrates. O cara era inteligente pra caramba. Ali, Alexandre Pérez. Aquele deus ali. Qual deus? Na novela. Também. O pessoal falava assim, chamava muito as pessoas de Amado Pitar. Que era o deus Pitar, agora que eu tô lendo. Que é um deus. Pitágora? Pitar. Tá. Eles tinham muitas paralelas. Esse aqui é também com isso, ó. Cleópatra? Tá aqui, Cleópatra é sexta. Cleópatra tá feia assim? Não, mas esse aqui não é Cleópatra que a gente conhece, não é da família dela. Que a família dela, todo mundo chamava Cleópatra, pelo que eu li aí. Não é? Aí era Cleópatra com sétima. Ao Deus lá. Osíris em relação à festividade. Aqui, ó. Amado Kipitá. O Kipitá aí. Amado Kipitá. Ele chamava todo mundo de Amado Kipitá. E ele era um sacerdote. Deus? Não, é. Ele era um sacerdote lá do templo, lá do Ramsés. E aí ele chamava todo mundo de Amado Kipitá. Agora eu tô vendo que Kipitá é um deus. Olha os gatos, os gatos também eram deuses. Eles eram guardiões, né? Pô, é original. É original. Essa primeira aqui é. Qual que é original aí? Essa primeira aqui. Deusa Bastet. Primeira. Era evocada. Uma peça de 1200 anos de Cristo. Assim como Sekhmet era evocado quando iriam para as guerras. Apresentado pelo gato, pois esse desafio a serpente acompanha até o gigante do Rio Nilo. Não acredito, não. 1200 anos de Cristo.
Deus Tote. Olha o santo aqui. Sacerdote e seus guardiões. Eles eram altamente religiosos, ó. Eles só viviam pra isso. Original também? O 2 é original. Deus Bes. 300 anticristo. Deus.